estamos fazendo limpeza, os meninos. Tá bem molhado ainda. Nós não vai deixar para trás não, porque depois fica pendente. Isso aqui depois. Tirar o bloqueio. Pedra judia da gente, hein? Mais uma vez aqui para ficar um trem mais organizado. Fazendo falta o irmão Geones aqui. Acho que amanhã ele já tá por cá. Olha, tirou o bloqueio, ó. Judia. Mas a concorrência ali só vai, olha! É nada! A concorrência... Fazer calama, né, guarda? Vou voltar lá pra mim... Fazer minha segunda passada para deixar bem limpinho. Se a nossa reta tivesse aqui, ó, esse mato do meio já não tava aqui mais. Mas ela não tá aqui. Nós vamos ter que tirar. Elétrica sexta-feira levar o meu alternador para poder trocar os dois rolamentos. Aí a menina abriu lá, tirou os rolamentos, tá tudo rápido de boiar, colocou outro. Então aí na parteleira dele lá eu vi um giroflex aqui com LED. Aí eu já gostei, né? Não tá com.
Eu tava com o cartão corporativo, já passei. Ai, Deus, só que eu pedi pro chefe primeiro. Instalei, eu puxei uma chavinha. Aí ele é 12 volts, eu desci esse teto. Amarrei ele aqui na saída do som. Pra pegar 12, né? Montei a chavinha ali, ó. Botei ele. Lá, falou, ah, você pega, corta o molde dele e usa um ímã. E quando você for trabalhar em lugar que tem fio, tem árvore, você só tira o plug, pega ele e guarda, bota dentro da cabina. Esse ferro aqui, ó. Passou, tá no lugar limpo, pode usar. Você coloca de novo. E assim eu fiz. Depois eu vou mostrar lá como é que ficou. Rapaz, mas tá molhado demais. Meu Deus. Ah, eu não ando não. Isso não limpa não, só esse cabelo. Eu tô com a lâmina bem acabada. E eu fiquei com dó de tirar ela. Acabar com ela primeiro. Só que só tem mais um trecho de terra, aí já é areia. Banana aqui, ó, cozida com mel, é gostoso, hein? Acho que é banana da terra o nome, hein? É nada, é banana de fritar. Essa aqui é da terra. Aquilo é prefeito. Prefeito ou secretário? Prefeito, secretário, assessor de imprensa, agora já vai cantar a pau a reta escavadeira pra nós, né? Patinar não, logo agora que os homens estão tá filmando, misericórdia. Ih, tem dois estacionamentos para fazer. Um nessa igreja aqui e o outro na igreja lá da frente. Ganhei uma reta escavadeira e uma pá carregadeira. A reta chega amanhã. Agora, pá carregadeira eu não sei o dia não. Mas vai trabalhar com nós. Essa safra. Hoje nós só almoçamos e tava formando um tempo pra lá assim, ó. Aí nós fomos com medo de dar chuva. Mas limpou. E aí os pais tá só levando as criancinhas na escola. E o Josimar tá ali abraçado com a Leira. Deixa eu alinhar aqui que eu vou mostrar o tamanho da leira pra vocês verem. Olha lá. Eu mostro. Ai, ai. Aí, ó, não ficou bom. Só que também ruim não ficou, né? Mas se nós larga sem fazer,
Aí tá lá pra frente, tem que voltar aqui pra fazer. Nós sofremos um pouquinho, mas já estamos livres. Já vai ficar serviço acumulado para retro amanhã. Coelho para desentupir. Aqui, ó, deixar o caminhão andar bastante pra nós dar o último passo. Aí acabou-se. Enquanto isso, nós vamos limpar outro lá na frente. Essa estrada é larga. Com essas lâminas curtas dá desânimo, tá? É só pegar essa leira aqui, encostar lá. Já era. É, se fosse lá no colégio da Flor da Serra, nós ia tomar um café agora, um suco, comer um bolo, às vezes até um pudim. Mas não é, né? Então nós temos que passar só olhando. Vamos, meu patrão. Deus quiser, daqui uns 90 dias nós está por lá. Ah, eu não posso esquecer hoje, mandar um abraço pro meu amigo Wander, Tobias Santos, o Ramon, passei lá perto da casa dele hoje. Fábio Gaúcho, pro Léo BR. E o Jefferson de Valinhos. O Somário. Máriozinho. Rodrigo Descavadeiro, o Saulo Máquinas, o Silvio Patroleiro, Felipe Almeida, Rafael Souza. Mandar um abraço pro Kaique. E mandar um abraço pro Kaique, meu sobrinho. Kaique não perde um vídeo nosso. Obrigadão.
todo mundo aí que dá o apoio. Irmão Arnaldo, Claudemir. Sidionei Miranda. Tá a pedra grande, ó. Rapaz, eu não achava que ia ficar bom desse jeito. Tava muito molhado cedo. Ah, vou mandar um abraço pro Mongeones, rapaz. Mongeones. Cláudio Luz. Rosimar. Lázaro. Companheiro Cício, logo vai aparecer por aí. Vamos ver quem vai ser o nosso parceiro. Eu precisaria da CX aqui também, mas não sei se ele vai mandar. Não aqui, né? Nessa linha, mas mais lá pra baixo. Daqui uma semana e pouco de serviço. Se funcionar tudo certinho, ela já vai precisar dela. Eu acho que nós vamos ter que voltar um aqui. Eu acho, não, tenho certeza. Josimar tá com a lâmina zero bala. É boa pra corte, mas pra acabamento não. Acaba fazendo muito material. Deixa eu ver. Deixa isso. Essa bucha. O que é essa bucha? Tô fazendo cagada. Começo de safra, quando você tá com as máquinas tudo certinho, é gostoso, né? Passa a lâmina na estrada, a estrada fica um luxo. Chega lá pro meio de outubro, novembro, você passa a lâmina na estrada, dá desânimo. Bom, patrão. Conheço esse rapaz. Eu não lembro aonde. Acho que é nesse caminho aqui, ó. Eu acho. Nas lavouras de café bonita lá embaixo.